Oi, pessoal! Bom! Hoje nós vamos fazer uma fogueira! Quem tá pronto? Olha só, nós podemos fazer com vários materiais, ok? Rolinha de papel higiênico, o pequeno, do grande, ó, eu tenho este que é pequeno, esse aqui é médio, ó, esse aqui é grande, tem um intermediário aqui, ó. Aham, dá pra fazer com todos esses, ok? Com esse aqui, eu vou precisar de algo para apoiar. Eu usei uma caixa de sabão em pó, tá bom? Então, ó, coloquei aqui um papelão e tal. Eu posso usar pratinho descartável, eu posso usar um prato, mas alguma coisa que não vai estragar, tá bom? Então, ó, vou colocar esse aqui. Esse aqui eu passei tinta, passei guache, pra ele ficar mais escurinho, ó, pra ele ficar mais marrom. Eu posso também usar ele aqui, ó. Posso usar a caneta, certo? E fazer os nozinhos da madeira, ó. Ó, como é que fica? Certo? Com esse aqui, eu não pintei. Eu vou fazer pra ficar mais fácil de vocês enxergarem. Certo? Ó. Nozinhos da madeira. Se não tiver o rolo, tá? Se não tiver o rolo de papel higiênico, o rolo de papel de enxugar as mãos, nós podemos usar papel. Esse aqui é papel craft. Ele já é marrom, certo? Eu posso usar o papel. Cortei um retângulo, certo? Cortei. Ui! Ai, tia Kênia. Ó, cortei. E agora eu vou fazer um canudo dele. Passo a cola aqui. Passei. E agora eu vou juntar as duas partes para fazer o canudo. Fez o canudo. Ah, fez o canudo, ó. Posso desenhar no canudo também, ó. Faz os risquinhos, ó. Fica aí. E faz um nozinho, ó. Certo? Agora vamos montar a fogueira? Posso montar, vou usar esse aqui. Vou usar esse aqui. Esse aqui também. Certo? E este. Aqui tem 4. Dá pra montar uma fogueira assim, ó. Aí. Pra que eles fiquem, a gente cola. Tá bom? Ó. Olha lá, senão eles não vão parar. Volta aqui, mocinho. Aperta pra colar. Passa a cola aqui também. Aperta pra colar. Cola, só. Passa a cola aqui. Passa a cola aqui. Cola o outro canudo aqui em cima. Colou? Aham. Tá quase lá. Vamos deixar ele colando aqui. Certo? Fala aí, filhinho. Estes aqui. Dá pra gente fazer fogo estrela, ó. 2, 3, 4, 5.
Só que, pra ele ficar assim, nós vamos ter que colar ele aqui, certo? Mas antes, nós vamos fazer o foguinho dele. Eu peguei retalhinho de papel vermelho, esse aqui é papel seda, ele fica bonito. Eu posso fazer assim, ó. Enrolo ele. Enrolo não, eu dobro ele. E corto ele assim, ó. E eu amasso ele, ó, pra ele ficar assim. Vou fazer isso com a outra folha. Pode fazer com papel sulfite, você pinta o sulfite. Pode fazer com EVA, pode fazer como vocês quiserem. Com papel, com retalho de papel que vocês tiverem em casa, tá bom? Fez. Aí. Agora. Faz um pouquinho. Assim. Amassou os dois, coloca junto, ó. Colocou um pingão de cola aqui. Ó, lembra no nosso pedaço de papelão ou pratinho. O que vocês tiverem em casa, tá bom? Não precisa comprar nada que não tenha. É o que tem em casa. Vamos colar o foguinho. Foguinho! Aperta um pouquinho. Tem problema se melecar o dedo? Não tem problema se melecar o dedo. Foguinho, você tá parado aí, Foguinho? Aí, fica aí, Foguinho. Olha o fogo. Olha o fogaréu queimando as pontas da palha do meu chapéu. Olha o fogo. Fogaréu queimando as pontas da palha do meu chapéu. Agora vamos colar. Ele vai ficar molinho ainda, tá? Mas espera um pouquinho pra secar. Vamos colar agora os galhos. A parte da madeira. Então vamos lá. Pus um pouco de cola e coloquei aqui. Segura. Vou pôr o outro. Lembra que tem que formar uma estrela, tá, gente? Olha só, terminamos. Nossa fogueira! Vou colocar no final do vídeo como é que ela ficou de cima, assim, pra ficar bem bonito, pra vocês verem, tá bom? E a outra aqui, ó, já adiantei também. E ó como ela ficou. Vou tirar foto também. Então, vocês podem criar na cabeça vários jeitos de vocês poderem usar o papel, de usar também o rolinho e se divertir no Pula Fogueira, ia. Vambora? Então tá. Então, agora vocês já tem mais um item pra nossa grande festa de sábado, hein? Não vão esquecer. Fiquem atentos aos vídeos, façam bonitinho e estamos esperando vocês, hein? E ó, vamos dançar, dança, dança, dança no arraiá. Bora! Então, simbora, só! Amanhã tem mais vídeo, hein? Tchau!